Fala aí, galera, tudo bom? Aqui quem vos fala é Gabriel Foligno. Vamos para mais um vídeo desse canal, seguindo aqui com a prévia da manutenção semanal do dia 3 do 7 de 2019. Eu já dei uma boa olhada aqui, eu vou falar para vocês que tá Mac. Pena que eu não vou aproveitar tanto, mas tá muito boa, muito boa. Vamos lá aqui, né? Primeiro para os eventos caches. O reset de fundos, que você já conhece, que toda semana tem. Não precisa falar muito disso. O acúmulo semanal, que vocês também já conhecem. Também não precisa falar tanto disso. Não muda, que isso aí toda semana tem. Ah, aqui, ó, vai ter também, ó, ícone. Isso aqui é novo. Esse evento aqui, para quem é Protoss, não só para quem é Protoss, eu acho que para qualquer classe ele é fenomenal. Fenomenal, maravilhoso, maravilhoso. Vamos lá. Ícone secreto Game Soul. Durante o período do evento, jogadores que realizarem recargas a partir de R$ 500, 100 mil K de cash, poderão se dirigir ao NPC Prefeito Ayarel, na aldeia Tyria, e retirar o seu ícone secreto Game Soul. E o que que vem nesse bagulho aqui, ó? Vem aqui esse íconezinho aqui da Game Soul, tem o mesmo skin da insígnia Game Soul. Ao clicar no item, o jogador irá receber os seguintes itens: 1.000 asas da tormenta. Para quem está começando, não é tão bom, mas ajuda muito. 5 pacotes da alma unida. São 5.000 almas unidas. Isso é coisa pra dedéu. Isso é bom pra caramba. 5 pacotes da caveira, que a gente, até então eu não sei quanto que vem cada pacote da caveira. Um pacote da bênção do Protoss. Bênção do Protoss, não sei se vocês sabem o que que vem. Vem uma arma sagrada do caos, que no caso é a evolução da arma do brado. Vem uma Pandora, vem todo o set lendário, vem uma montaria. É isso? É isso. Aí no pacote de recompensa centenário, que aí vai vir uma insígnia, uma bandeira, um traje. Acho que é isso. Deixa eu só dar uma confirmada aqui. Anúncio, evento, pacote centenário. Só confirmar para não passar informação incorreta. Vamos lá. Aqui, ó, comemoração do centenário Game Soul. Aí vai vir, ó, um bastão do centenário. Tem isso também, veio uma arma do centenário, bastão centenário. Vem a bandeira do centenário. Vem insígnia do centenário, vem um traje do centenário, que é esse aqui, e só. Então, com 500 conto você fica fusaço, fica tops da galáxia. Ok? Espada ou escudo, esse evento aqui você já conhece, que vai lá no rei. Com 100k de cash você tem chance de pegar ou uma arma do brado ou um escudo imperial. Ok? Recarga premiada, esse é um evento muito bom, já que como o pacote é do Protoss, e vem uma arma do Protoss, no momento que você botar R$ 500, aqui, ó, os jogadores que realizarem a recarga a partir de R$ 100, 20k de cash, poderão ir ao prefeito Ayarel, na aldeia Tyria, para retirar a recompensa de uma arma do brado vitorioso. Então acaba compensando o pacote do Protoss, já que no pacote do Protoss vem a arma do Protoss. Não, você é guarda, cavaleiro, domador, sacerdote, ladino, não, você não irá usar aquela arma. Mas aí, para compensar, você pegará uma arma do brado vitorioso. Ok? Caso você não porra os 50, R$ 500, você botando R$ 100, você ganha essa arma do brado vitorioso. Ok? Vamos lá então. Loja super cupons de não sei o quê. Loja de super cupons. Durante o período. Isso aqui é novo, tá, gente? Durante o período do evento, haverá um NPC na clareira estrelada, o andarilho coletor. Ok? E esse aí você. Então, isso aqui não é verdade, não é verdade, tá? Foi colocado de forma errada aqui. Não será um NPC. Ele vai ser, ele vai, esses pacotes vão estar na aba, não tem a loja de cash, então vai ter a aba de cupons lá que vai estar todos esses itens aqui. Que na minha opinião, vamos lá, lasca de alma eu achei um pouco caro, poderia ter sido um pouco menos, até porque se usa muito. E 160 cupons é muita coisa. Orbe de fusão de montaria, achei um preço justo. Pedra de conversão de montaria, achei um preço justo. Alma das pedras, 5 mil cupons.
Cara, é bom sim, tá? É, não é ruim o valor. Porque, até porque, assim, quem é free ou quem é cash mesmo que vai precisar, quem tem muitos cupons acumulados, até valeria a pena, sacou? Mas como. Eu nem sei se isso aqui é permanente ou semanal. Deixa eu ver aqui. Super loja de cupons. Aqui não fala se é permanente ou semanal, tá? Mas vamos dizer que seja semanal. Se for semanal, é complicado, tá? Agora, se for permanente, é legal, porque aí você vai juntando, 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 juntando e compra uma. Junta, junta, assim compra, tá? Não é de todo ruim. Essência Amarantina. Para quem não sabe o que é isso aqui, é o segundo item que precisa para upar a caveira. Eu também achei 30 cupons um pouco caro. Seria, sei lá, mais ideal tipo 10 cupons. Porque se usa muito, cada clique que você dá lá para pegar uma estrela, você vai gastar 11. Então, 11 disso aqui é muito. Tá? Agora, isso aqui eu achei maravilhoso, que são as gemas para você upar o místico. É, e esse valor tá bom, tá? Porque, tipo assim, se você fizer DG, sei lá, em 15 dias talvez, então 15 dias é muito. Em 10 dias você consegue talvez fazer uma nível 6, tá? Então 40k de cupons é mais que o suficiente, eu achei um preço maneiro, até porque são gemas ótimas. É, mas como é uma nível 6, vale a pena, tá ligado? Você juntar essa grana e comprar isso aqui. É muito bom. É, poção de treino 300, eu achei meio caro, podia ser um pouco menos. Chicote de maturidade 300, também achei um pouco caro. Espírito médio 450, não tem necessidade disso. Sabe por que que não tem necessidade disso? Por exemplo, esse item, se você subir a escada até o 100, a partir da escada, se eu não me engano, 75 ou 80, eu não tenho certeza, dropa um determinado item verde. Que você pode estar tá pegando esse item verde e do lado de fora, no mesmo NPC que você entra na escada, você pode estar tá trocando esses itenzinhos pro espírito médio, entendeu? Isso aí acaba sendo muito barato. Então eu não acho vantagem esses 450 cupons, ok? Varinha de soquete espero vinculado, sem cupons. Esse aqui é um outro item que acaba sendo meio fútil você comprar com cupons, já que se você pegar contribuição de guild e trocar por moeda do dragão negro, entendeu? Você acaba rodando a roleta do dragão negro e pode pegar a varinha de soquete Esperion. Mas assim, no geral, o valor tá bom sim, tá maneiro. Asa de cristal, asa heróica, 40 cupons, tá caro, muito caro. Tinha que ser pelo menos uns 20, 25, tá? Asa etérea, 90 cupons, nossa, absurdamente caro, entendeu? Acho que 40 cupons seria melhor. Asa de vida 140 cupons. Isso aí já acho certo. Já que é uma asa mais bonita, que dá um pouco mais de status, 140 cupons tá nesse preço. Pena da promessa e pena da tormenta também estão nesse preço, já que são penas mais para asas mais evoluídas, e aí você precisa de mais status, mais tempo para consegui-las, entendeu? Até porque até então a pena da promessa e tanto a asa divina, não digo nem tanto que vem no pacotão da sorte, tá? Mas a pena da promessa, a pena da tormenta são itens um pouco mais valiosos. Então tá maneiro esse valor aí mesmo. Agora, tem o Super Elixir de Vitalidade, Golpe, Espinho e Piedade. São todos eles que dão acima de 10% de atributo, além mais o somatório. Esse valor eu achei maneiro sim, porque principalmente para você fazer GVG, ou de repente para fazer subir uma escada, que quer bater um recorde, ou até mesmo ir na Sengolia, acho que esse valor tá muito mais do que o suficiente. Ok? Então vamos lá então pro próximo. Capturando as galinhas escandalosas. Nossa, eu queria dar um super abraço no cara que cria esses nicks. Não, é sério mesmo. Eu acho muito foda, cara. É muito maneiro. A criatividade do cara pros cara criar uns nomes desses pra evento é muito da hora mesmo. Então vamos lá. Durante o período do evento, os jogadores que mataram os mobs Elite 35 mais terão 50% de chance de dropar o item galinha escandalosa. Eu particularmente adoro, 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 adoro eventos de ficar AFK. Nossa, isso é muito bom mesmo, entendeu? Até porque eu já falei em outros vídeos que eu detesto eventos de DD, detesto. Nossa, eu acho que você acaba se perdendo muito tempo e você tem muita coisa para fazer no dia. Tem que fazer escara, tem que fazer paisagem, tem que fazer as sengolias, tem que fazer a GR, entendeu? Tem que fazer as caçadas diárias para tu juntar contribuição para poder comprar outro item lá. Outros itens lá, então você acaba ficando com pouco tempo fazendo DG. Agora, se você tiver a ficar, você faz isso tudo e larga o teu boneco a ficar. Cara, isso é muito bom mesmo. Um dos eventos de FK para mim são os melhores. E o que que vai dar aqui?
Ele vai seguir o mesmo sistema do último evento que está rolando essa semana, que é o da fogueira, onde você junta a quantidade e você vai lá no NPC e bota para pegar os itens que estão aqui servindo. Essa semana vai ser focado no mesmo sistema da tocha, porém os itens vão ser diferentes, onde no qual vocês vão poder pegar gemas imaculadas, que quer dizer gemas nível 10, que são as gemas mais fortes, tá? Tirando a rubi divino, topázio divino, ambar divino, safira divino e jade divino, que são as últimas gemas, tá? E logo depois disso você só vai precisar, que viu, tem até um outro evento aqui, ó. Aqui você só vai precisar aqui do fragmento da gema infinita para estar transformando e pegando as novas gemas infinitas. Então eu achei esse evento muito legal mesmo. Até porque o free até então para poder pegar a gema imaculada é um pouco complicado, porque você tem que juntar a contribuição, ir lá no NPC da guild, entendeu? Trocar por gema nível 5 e ir juntando até você fazer a imaculada. Ou então ficar juntando cupons, juntar 50 mil cupons para você estar tá comprando uma gema imaculada. Então, tipo assim, eu achei esse evento muito bom mesmo, muito bom. Esse evento é essencial para quem curte um PVP, entendeu? Porque são gemas focadas para o seu PVP. Você ter mais HP, ter mais dano crítico, ter mais tenacidade, mais velocidade de ataque. São muito bons. Esse evento aqui é espetacular, gostei muito dele. Vamos lá. Esse evento aqui a gente até usou como exemplo, que é o Segredo Infinito do Cristal do Nimbus. Atualmente já existe um evento ativo permanente do Cristal Nimbus, onde você precisa matar o Goto, aí você fica liberado para você pegar o Nimbus às 10 horas. Se não me engano, são as 10 da manhã, aí são as 4 da tarde, ou são as 9 da manhã, não tenho certeza. 9 da manhã, 4 da tarde e 10 da noite. Você vai lá, aparecer um cristal Nimbus lá na montanha do Kaiba, no L2 ou no L2? É, L2. Aí você pega e entrega pro NPC Jesus. E tem a opção de você entregar e você ganha alguns prêmios lá. Tem Lasca da Alma, cristal de pixel superior, pequenas quantidades, é claro, mas e outros itens. Aí eu não sei se a gente vai ganhar, além daqueles itens, vai estar ganhando esse aqui também. Porque, assim, ó, durante o período de dezembro, os jogadores que coletarem e entregaram o Cristal Nimbus poderão se dirigir ao NPC oficial da administrador da guild, que é o Jesus, e escolher a opção Segredo Infinito do Cristal Nimbus e coletar uma incrível recompensa. Esse evento aqui eu achei muito bom mesmo, tá? Isso vai dar uma puta ajuda pro Free que já tem as gemas, principalmente gema de HP, de topar, oh, gema de HP, de mágica ataque, ou mágica defesa e defesa física. E isso, você melhorando um pouco mais o seu HP, as suas defesas, esse evento fenomenal. Você pega um, isso é muito bom mesmo, tá? Vamos passar aqui pro próximo. Suba moedas importadas, você já conhece todos os itens vinculados que você tem. É, se estiverem nessa lista aqui, podem ser trocados por moedas importadas. E por essas moedas importadas, vocês podem estar trocando por outros itens, tá? Como moeda. Você pode pegar lasca de alma, medalha de bronze, medalha de prata, ouro, bolsa de um ouro, 1, 2 e 3, chave da lua sombria. É, essa parte da chave lua sombria é muito interessante porque tem muita gente que quando vai fazer as paisagens, você tem direito a fazer 3 com chave da lua desvinculada, uma com ouro e uma com chave vinculada. Então seria interessante você pelo menos, sei lá, fazer algumas trocas de pelo menos o quê? Uma por dia, 7 na semana, são 7 no mês, 7 vezes 4, 28? É isso mesmo? 7 vezes 4, 28 é pegar umas 28 aí, pelo menos você fechar a semana aí, ou o mês já garantido, você fazendo todo dia uma paisagem free com chave da lua sombria vinculada. Outra coisa interessante também para você é pegar, de repente, trocar por Mega Secretônia. Porque cada Secretônia que você faz, se você for até o L10, você coleta 350 lascas de alma. Isso é muita coisa para você pegar num dia só, entendeu? Logicamente, se você pegar duas Mega Secretônias e até o L10, você vai conseguir pegar 700 lascas de alma. Isso é extremamente bom. Cupom de gema é impecável. Eu particularmente eu não troco por isso, não troco mesmo, não, sei lá, não curto. Mas perante o evento que está rolando, que eu acabei de falar, que você vai ganhar a Pedra do Infinito, seria interessante você pegar algumas impecáveis, transformar, entendeu? E depois, futuramente, você começar a fazer elas em infinito. Por Magwei, eu não acho tanta vantagem. Mas se você estiver precisando de Magwei, pode ser útil. E agora que vem os dois itens que provavelmente vão ser mais usados nessa moeda importada. Uma
É você trocar por contribuição da guild, tá? Se não me engano, são 100 moedas. Você pega 500 contribuições de guild. Então, para quem tá correndo atrás para pegar a nova montaria ou os novos itens que estão na loja de contribuição de guild lá dentro da escarpa do campeão, seria bem interessante você estar trocando a sua moeda importada por esse item aqui. E o outro item, não menos importante, pelo contrário, é o que o pessoal acaba esperando muito do evento Moedas Importadas, é você estar trocando 100 moedas importadas por um pergaminho de alma da terra, que serve para você upar o místico. Então acaba sendo muito útil, tá? Também o pessoal acaba mudando muito, ok? Caso vocês queiram, sei lá, fazer alguma coisa do tipo e de repente está com algum item desvinculado, sobe escada, tá? Se for a primeira vez que você estiver subindo escada, você vai pegar algumas asas heróicas, algumas lascas de alma, que pode ser o suficiente para você conseguir pegar um pouco mais de moedas importadas. Aconselho também você estar fazendo a paisagem, bastante paisagem durante a semana, porque lá dentro tem vale de montaria superior vinculado, asa etérea vinculada e deixa eu ver o que mais tem que vocês podem estar trocando. Aí, cristal do dragão vinculado. Então vocês acabam pegando uma quantidade de maneira para ajudar para vocês pegarem um pouco mais de moedas importadas. Ok? Vamos fechar aqui. Ah, lançamento do sistema de caveira. Eu acredito que isso tenha sido um equívoco, já que o sistema da caveira já tinha sido liberado em outras semanas e acabou sendo colocado aqui de forma errada. Mas não tem problema não. Já fica aí como aviso, de repente o pessoal não sabe ainda do sistema de caveira. Mas se eu não me engano, tem um tutorial aqui no fórum mesmo. É só dar uma olhada lá no tutorial. Uma barulhada agora. E vocês dão uma olhada lá e fiquem por dentro de como funciona o sistema da caveira. Até porque quem já jogou o Asa de Cristal 1 vai poder estar jogando aqui no Asa de Cristal 2. Então tem até um linkzinho aqui no final. Se você clicar no tutorial, já tem um tutorial pronto aqui de tudo que gasta, quanto que gasta e o que, que cada caveira colossal dá. Ok? Cada caveira dá. Ah, vamos fechar aqui. Vamos aqui. Troca de item por chave rod. Esse evento aqui já é um evento um pouco mais antigo. Ele é um evento até bom para quem que ainda estiver correndo atrás para você pegar a moto fantasma, para você estar correndo atrás do seu Leviathan. Os jogadores acima do level 130 deverão ir ao NPC Scrooge, ok? Ele fica lá no finalzinho, depois do NPC que você entra para fazer a calabouço público, tá? É uma menininha assim com vestidinho, parece uma raposinha com as orelhinhas, muito bonitinha ela. Dá um clique lá e você vai ter uma chance uma vez por dia de estar pegando a chave Hot. Logicamente que você vai ter que dar para ela 100 lascas de alma, 1.000 cupons e 10 diamantes, tá? E aí você verifica aí se vale a pena ou não estar gastando com ela. A evolução da arma, esse evento aqui eu achei muito legal mesmo. Porém, também não tão legal porque, bom, assim, vamos por que eu acho ele legal. Vamos lá. Evolução da arma do 175B síntese para a arma do Imperador Sagrado. A arma da manutenção, os jogadores que possuírem as armas do 175B, obtidas na DG de Destruição ou através da síntese de item, poderão evoluí-las no painel de relíquia para a arma do Imperador Sagrado, o brado evoluído, tá? E qual é a parte legal disso tudo? Legal que você vai conseguir pegar uma evolução sem precisar gastar cash, que até então, para você evoluir a arma do brado, tem um custo de 50k de cash. E isso para free seria maravilhoso, se não fosse o drop ruim que tem na DG. É muito difícil mesmo. Eu fiz uma live ontem e eu não sei se o pessoal viu, mas eu fiz as 6 DGs. Eu tive uma puta de uma sorte pela primeira vez que todos. Desde que lançou, eu peguei meu primeiro item excelente de mago. Não foi uma arma, foi uma luva. E vocês viram lá que é realmente problemático dropar. Mas como esse evento é um evento permanente, fica aí aberto em algum momento. Vai que dropar, seja ela excelente ou pobre, você vai poder estar fazendo essa síntese, entendeu? E não é uma síntese cara, pelo contrário, é uma síntese super, super barata. Muita gente que fez os eventos atrás, que você juntava as cartinhas, os pergaminhozinhos, os fragmentos da chave da caixa Hot, um negócio assim, e vocês, alguns estavam conseguindo até pegar algumas armas do brado. Então, por conta disso, acaba sendo um evento extremamente bom, porque você só vai precisar de 250 lascas da alma, 250 fragmentos de Fragarache, uma arma do brado e 50 itens de espírito do arrependimento, seja ele vinculado ou não. Então vai ser uma parada muito legal aí para quem é free, quem já tem muito item guardado, vai poder fazer aí, ó, fácil, fácil, a arma do Imperador Sagrado. Ok?
Evolução do Hyperion. Eu particularmente gostei. Eu já tava achando esse verde já, até porque o que vai sair agora é muito mais bonito. Não é esse que tá aqui no aqui, é um totalmente novo, muito bonito ele. E vamos lá. Após a manutenção, os jogadores que possuírem o Hyperion Sobrenatural da Destruição, que é esse verdinho aqui, poderão evoluí-lo para o novo Hyperion do Imperador de Magia. Para a evolução serão necessários os seguintes itens. Aqui você vê, aí precisa de 100 almas da impressão lendária, obtido na loja por 210 cristais. Então, se são 100, vamos lá, 210 vezes 100, 21k de cash. É, 100 cristal perfeito obtido na loja, custo de 300k ou em futuros eventos. Então, por enquanto, não tem evento. Então, vai ser 300 vezes 100 mais 30k de cash. Ok? Aí, os outros dois aqui, ó. Tem um custo de 51k de cash. Achei um valor até barato, já que é uma evolução. E você vai precisar também de 1.000 lascas da alma, tá? E 5 peças de ouro. Essas 5 peças de ouro está equivocada, tá bom? Não, perdão, perdão. Peça de ouro está correto. Peça, perdão, é outra coisa. Peça de ouro são esses itens que tem aqui em cima, que são os mesmos itens que você utiliza para transformar a arma sagrada, né? Que é a evolução do brado, em manopla. A nova arma manopla, tá? Então são 5 peças de ouro, são 10k de cash. Então, totalizando aqui mais 5 mil, né? Então, mais 50 mil. Aqui, ok. 101k de cash para você estar fazendo a nova insígnia, ok? Ela vai ter esses atributos aqui. Porém, o Hyperion precisa estar level 110 para ser evoluído. Então, significa que, se o seu ainda não está full, tem que botar ele pelo menos nível 110 para você poder estar transformando ele para essa. E para você transformar, tem um custo aqui de 8D além desses itens, ok? Tá, feito isso. Deixa eu voltar aqui em Asa de Cristal, manutenção. Tem algumas coisas extras aqui, além da árvore, coisa. A proibição da entrada na invocação de patch da GVG. Isso eu achei um pouco injusto, tá? Até porque o patch acaba ajudando muito dentro da GVG. E já que a gente já não pode usar montaria lá dentro, já não pode mais usar o congelar. E agora mais uma proibição do patch, eu achei meio equivocado. Acho que foi um erro. Até porque muita gente gastou um cash maneiro pra melhorar o patch, e com isso acho que é retroceder no PVP. Então, não achei tão legal assim. E o pacote oficial da Live Asa de Cristal 2 novo permanente. Essa questão toda aqui é as pessoas. Eu criei o meu modo de live, que vocês conhecem. O modo seria antes, anterior, era de 100k de cash para uma pessoa só. Então, eu acabei criando um sistema assim. A minha visão de live, de estar premiando pelo menos 5 pessoas com 20k de cash. Eu imagino que por conta disso foi criado esse pacote. Posso estar aqui achando que foi por minha causa, de repente não foi, mas eu acredito que tenha sido um pouco influenciado, já que antes não era pacote, não era, as lives eram de 100k e eu coloquei para 20. Mas vamos ver, né? Eu posso estar falando bosta aqui. E o que que acontece? E o que que vai vir nesse pacote aqui? Eu tenho aqui a descrição do Paranauê. E tá aqui, ó. Visual do pacote. Vai vir esse pacotinho. Aí o que que vai vir dentro do pacote agora nas lives? Vai vir um cartão de 20k. Um pacote de traje parceiro. Que esse aqui vai ser o design, tá? Eu não garanto que os atributos vai ser igual esse que nós temos. De 900 pontos. Pode ser o inferior. Tá? Isso eu não tenho os dados. Tá? Um pacote de arma do centenário, que é aquela arma que vai vir no pacote centenário, que é a mesma, tem os mesmos atributos da arma do brado, e 25 bolsas de ouro. Vocês terem uma ideia, 25 bolsas de ouro, ó, é 25 vezes 2,5D, né? Vai dar 62D. Então isso acaba ajudando muito mesmo, tá ok? Então esse é um pacote muito legal que foi criado. Acho muito maneiro isso. Porém, tem um negócio, eu ainda não tenho informação se o pessoal que participou da minha live na segunda-feira vai estar ganhando esse pacote, tá? Então tá meio aberto ainda se o pessoal que ganhou na minha live vai estar ganhando esse pacote ou se vai estar ganhando só os 20k de cash. Tá ok? Bom, gente, espero que vocês tenham gostado dessa prévia da manutenção. Eu gosto de sempre explicar tintim por tintim. Por que que eu gosto de explicar? Porque para não houver, para pessoas que têm costume de gravar a manutenção, falar besteira e depois ter que fazer vídeo retratando.
Tá? Então a gente senta aqui, faz tintim por tintim do que é que está sendo mostrado e já também já passa os erros que foram cometidos da forma limpa para que não haja erro. Ok? Bom, gente, muito obrigado por assistirem até aqui. Não se esqueçam de se inscrever no canal, não esqueçam de dar um like e compartilhar nas redes sociais. Valeu, galerinha. Partiu!